Vamos bater a ração do Túlio. Né, Túlio? Bater no liquidificador para diminuir mais. Tá, vai, Túlio. Ninguém sabe que é uma aparelho, né, meu filho? Bom, agora a raçãozinha dele eu já bati, já coloquei aqui dentro. Aí eu comprei isso aqui pra ele comer e não estragar muito, porque ele bicava e jogava tudo pra fora. Aí aqui fica melhor pra ele. Aí eu comprei essa vitamina pra ele, ele já tá tomando. Melhora a penugem, melhora tudo. Aí a gente usa conforme o fabricante manda, né? Né, Túlio? Olha a tua vitamina, meu amor. Olha a tua vitamina, olha. Eu vou já botar na tua ração pra te comer. Você quer tua vitamina, quer? Hein, Túlio? É assim, ó, pra manter todo o tempo bonitão, né, meu filho? Todo o tempo lindão. Né, Túlio? Túlio. Ui, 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 ui. Vai, meu filho. Come, Túlio. A raçãozinha com a vitamina. Túlio. Come. Aqui, ó.